Essa música Asa Branca aí, que tem uma evolução, porque geralmente quando a gente aprende a tocar Asa Branca, não toca essa introdução. Cara, é mais complicado mesmo. Então, os meninos já tocam uma introdução que é um pouco mais complexa, né? Até alguns tocantes. E aí indica alguma evolução já no instrumento de som. E agora, para a gente encerrar aqui as nossas apresentações, vou tocar a música natalina, Digo Bells. Né? Quem souber cantar aí uma parte, o pessoal que ia cantar aí na Devinha, pode se juntar, coloca a cadeirinha aqui do lado. Só ele. Bruno. Vem, Bruno, cantar, coloca a cadeirinha aqui. Vem cantar.